ao quadrado é igual a B2 mais C2. D pequeno ao quadrado é igual a A2 mais B2. Então você aplica isso no problema, certo? Tá? Ora, Carminha, não precisava. Biscoito de champanhe, porreta. Soninha telefonou hoje de tarde. Quer saber se vocês vão ao show da sucata sábado à noite? Vocês vão? Nós vamos? Vamos ver, né? Sucata é uma nota. Bom, por isso não, meu filho. A gente dá um jeito. Sem essa, Carminha. Oh, o que que tem? Depois você me paga. Mãe, deixa que a gente se vira. Tá. Aprendeu álgebra direitinho? Agora entendi. Fernando tá muito por dentro. São Paulo e Flamengo, certo. Próspera e Olímpico, certo. Pô, Defelé e Planalto, empate, Aldo. Ô, rapaz, você conhece Defelé? Não. Você conhece o Planalto? Não. Então deixa eu furar. Je m'appelle Marie. Répétez. Oui. Oui. Répétez. Desculpe, mas é que o carro de condução não estava fácil. En français. Je suis désolé, madame. C'est que les transports, les ônibus, l'engarrafement. Asseyez-vous, Pedro. Juntos. Eu não tô dizendo, aí. É uma assembleia geral. Patota é fogo de você entrar. Não, essa aí não é da patota, não. Essa é barra pesada. É a tal de Jerusa. Manjo, diz que já deu pra metade da faculdade. Exagero. Quem não come é que fala essas coisas. Vambora. Pô, mas essa mina é demais. Alô? Quem é? Quem? Ah, sei. Sei sim. Não, não posso. Quê? Na porta do metro? Que loucura. Não, não vou não. Claro que não. Vai esperar? Então tá bem. Pode esperar. Problema seu. Cara louco. Olha, não perde seu tempo não. Então perde. Quer esperar, espera. Tchau. Quem era? Um cara do curso francês. O que ele queria? Torrar paciência. Torrar como? Torrando. O cara é maluco. Disse que ia me esperar das 2 às 8 na porta do metro. Hipertrofia da igreja diante da atrofia do Estado. Desaparecimento da cultura clássica. Hipertrofia da igreja diante da atrofia do Estado. São 4:30 ainda. Será que ele tá lá?
Não tô nem pensando nisso, Soninha. Não, nem eu. Enfraquecimento do Estado, descentralização política, monoteísmo cristão, atraso cultural. Eu queria falar com o Fernando. É a noiva dele. Oi. Tudo bem? O que houve? Você vem hoje? Hoje às 9:30. Lembra daquele cara que chegou atrasado no curso e levou um tropeção? Hein? Aquele que todo mundo deu ataque de riso. É. Ele me telefonou agora mesmo com papo louquíssimo. Diz que me espera na porta do metro das 2 da tarde até as 8 da noite. E você vai? Evidente que eu não vou, que besteira. Decepcionada, hein? Eu vim só pra dizer que não vinha. Ah. Olha, no duro, eu só vim porque eu não aguentava de curiosidade. Eu tinha que saber se ia esperar das 2 às 8 mesmo. Mas foi bobagem minha. Tá certo, mas agora fica um pouquinho. Puxa, bacana, você veio mesmo. A verdade mesmo é que eu tô duro. Hoje não dá pra gente fazer nada, não. Só papo no banco da praça. Ah, a gente bate papo no banco da praça. É chato, atrasou minha mesada. Como é mesmo o nome da tua cidade? Nazaré das Farinhas. Mentira, isso não existe. Como não existe? Eu nasci lá, é na Bahia, perto de Salvador. Com tanto carioca, eu fui encontrar logo um cara de Nazaré das Farinhas. Pois é, minha filha, são coisas do Licesco. Sabe como é que o pessoal me chama lá no curso? Pau de arara. Sim, também não. Macaxeira. Macaxeira? Esse negócio de grana é capaz de atrapalhar a gente, sabe? Não tô te pedindo nenhum Galaxy, tô? Quer dizer que eu tô namorando uma macaxeira das farinhas? Pode crer. Thank you.
Vou lhe pegar de moto e a senhora sai com o seu Fernando. Ah, Pedrinho, corta essa. Vamos curtir um som? Onde? Ah, não sei, deixa comigo, pode crer. Vamos? Santana, Led Zeppelin, Bloodshed and Tears. Você vai comprar alguma coisa? Eu não. O homem tá danado, olha a cara dele. Você não tá gostando de ouvir música? Então deixa comigo, pô. Olha, pega aquele ali, aquele, Opa, Hendrix, falou. Ouvir um som da pesada? Deixa comigo, peraí, deixa comigo. Aí, agora me vê o... Não dá pena, não vai comprar nada? Se manda. É, pode crer, você tem razão, não vou negar. Agora, não tem a cabine tanto tempo assim, pô, tem testemunha ali. Agora, só podia me quebrar um galinho, coisa e tal. Ver aquele violãozinho ali, descolar um som, pau. Ah, falou, isso mesmo. Obrigado. Falou, amizade, legal. Cidade, escondendo a verdade estampada nos jornais. Não quero mais tardes paradas, não quero mais, não quero mais me ver. Eu quero ver você, seu endereço, o preço da certeza de morrer na correnteza desse sorriso amado. Não sei, só que eu acho bem chato ver a cara do Fernando na aula. Acho que é mais chato pra mim. Eu sei, mas esse negócio de você ficar evitando ele, não aguento mais ver a cara dele te olhando lá, pô, o maior grilo. Eu vou explicar pra ele. Explicar o quê? Acho que cortar, né? Você ainda gosta dele? Eu gosto de você, ó. E dele? Pra mim agora é só um cara bacana. Vocês dois eu não gosto de muito tempo, não é? Desde garoto. É, desde garoto.
Sabe, Maria, isso você que tem que resolver. Já resolvi. Sou amiga dele, vou explicar. Cuquinha saudável, hein? Essa é fácil, quer ver? É negócio de interseção de poliedro com um plano. Manja só. O plano de topo, P'B, fazer interseção com poliedro ABCDE é de todo impossível. Logo... Vai, lagartixa. Logo, pombas. Boa, lagartixa. Como é, lagartixa? Logo, pombas. Pô, qual é, lagartixa? Pifô? Pedro. Pedro. Macaxeira? Ou cabra da peste? Tá na tua aí, bicho. Macaxeira tá por fora.
Macaxeira tá parada naquela mina da aula de francês. Grande peça. Grande peça. Viu as coxinhas delas cruzadinhas na mini saia? Viu, pô? Tá mandando uma brasa firme na moça, hein, bicho? Que isso, pô? Nunca viu mulher, não? Mas também é bonito paca. Olha só o cabelinho dele. Tu vê aí, hein, bicho? Charuto já falou. Cadê o Macaxeira? Tá de férias? Macaxeira? Cabeça fria. Pô, senão tu vai voltar pra Nazaré das Farinhas. O plano de topo, pelinha, TP, não seciona o poliedro. A, B, C, D. Olha aqui. Yeah. Me acordar pra mostrar a pílula? Você não entende, Aldo? Vai me dizer que esqueceu de tomar outra vez. É da Maria. Ah, é da Maria. Você não vê que não pode ser da Maria? Eu encontrei na gaveta dela. Calma, fica calma que eu vou falar com ela. Oi. Onde é que você estava? No cinema. E depois? Fui. O que que houve? Ah, isso não é meu, não. É da Soninha. Ela pediu pra arranjar a receita e comprar pra ela. Eu sabia, filhinha. Mas se fosse meu? Mas não é, não é, meu bem? Soninha e eu é a mesma coisa. Mas teu, da Soninha, é uma coisa muito séria, você não acha? Eu sei que é sério. É teu mesmo, não é, meu bem? É. Posso te ajudar. O que é que o Fernando pretende fazer? Mas não foi Fernando. Não foi Fernando? Você bem pra mim disse que não foi o Fernando. Você não pode fazer isso comigo. Com você? Mas foi comigo que eu fiz isso. Comigo. Não dá pra entender? Mas você faz o que te dá na veneta, minha. Não tem que dar satisfação a ninguém? Não é nada disso, mãe. Isso não tem importância assim, não. Como não tem importância, menina? Você tá maluca? Não, claro que tem, mas eu sei, tô sabendo. Que tô sabendo? Tô sabendo. Vocês falam a gíria de vocês e pensam que tá tudo resolvido? Mamãe, corta isso. Assim a gente não se entende. Precisa calma. Eu estou calma. Você que tá maluca. Assim não dá. Maria, vem tomar teu café. Senta, Maria. Ontem à noite eu pensei muito em você. Na minha opinião, eu acho que você não devia ter feito o que você fez. Você é uma criança. Agora, eu também não tenho muita certeza do que as pessoas devem ou não devem fazer na tua idade, hoje em dia. Agora, o importante é que a gente está aqui é para te ajudar. Mas vocês não conversam com a gente? Lembra da Dorinha, filha do Ribeiro? Deu aquele bolo todo e acabou fugindo de casa. A primeira coisa que eu pensei naquele dia foi que um dia isso pudesse acontecer com você, Maria. Agora, nós estamos juntos nisso. Isso é que é o importante. O resto a gente vai ajeitar. Teu pai é genial. Preciso conhecer esse cara. Vamos lá?
Quando? Hoje? Pode ser. Deixa para outro dia. E rabadas com polenta. Quem é a Fernanda? Não quer entrar? Foi ao cinema, eu acho. Quem não arrisca, não petisca. Carminha também? Minha mulher também. Foram juntas, eu acho. Sabe, eu vim aqui porque estou disposto a... Olha, Aldo, eu... Hein? Para princípio de conversa, Fernando. Você quer mudar o canal de televisão? Vamos, Fernando. Fala logo, meu filho. Fala logo o que é. Eu quero casar com Maria. Já. Amanhã. Essa semana. Logo. Eu gosto muito de Maria. Sei. Casar. Então você não sabe... de nada. Ah, espera aí, então. Espera um pouco. Escocês legítimo. Pra mim não precisa, obrigado. Não bebo. Bebe. Beber é bom. Não sei de nada o quê. O quê, o quê? Maria. Ah, ela foi ao cinema, eu acho. Bom esse uísque, hein? Olha, sabe, Fernando, é um contrabandista que me traz, amigo meu, escocês legítimo. Bom esse uísque. Esse cara do curso, o que é de verdade com a Maria? Quer um charutinho? Baiano?
Não, não quero charutinho, não. Senta aqui. Senta aqui. Eu não sou daqui, eu não tenho amor. Eu sou da Bahia, de São Salvador. Mas eu não sou daqui, eu não tenho amor. Eu sou da Bahia, de São Salvador. Ô marinheiro, marinheiro, quem foi que te ensinou a nadar? Ou foi o tombo do navio? Ou foi o balanço do mar? Lá vem, como ele vem, faceiro, todo de branco, com seu bonezinho. Ô marinheiro, marinheiro, ou foi o tombo do navio, ou foi o balanço do mar. Lá vem, não sei que intensa magia teu corpo irradia que me deixa louco assim, mulher. Não sei teus olhos castanhos, profundos, estranhos, que mistério oculto. Carminha? Ué, Maria não saiu com você? O Aldo disse que... Ah, você está bêbado, Aldo. Que calúnia. Ah, você também, viu? Não tem vergonha? Não. A gente estava aqui batendo uma caixinha, mas o Aldo desbundou ali. Pois é. Desbundei. Tá bem, pra cama os dois. Leva o paletó. Já se viu. Olha, vocês eu não sei. Mas eu não vou domar mais esse uísque horroroso, não, viu? Vou me deitar pra dormir. Bom esse uísque. Ai, meu Deus, olha aí. Não se aguenta nem pé, meu amor. Deixa que eu ajudo. Peraí, peraí. É melhor ir pra casa agora, meu filho, vai. É pra já. Ô, Fernando, por que você não quer ir? Eu acho que começou a chover, hein? Ah, é? Me parece, não sei. Tá, Carminha? Não, não tá não, meu filho. Peraí, pô. Tô ouvindo um barulhinho. Ó, ouve. Manda o cachorro lá embaixo. Se ele voltar molhado, é porque está chovendo. Seja R a distância entre as duas partículas que interagem unidimensionalmente e elasticamente. Estudemos a interação no referencial do centro de massa. Abstraímos que para R igual a R0, a energia potencial seja zero. O conhecimento da lei de força nos dá o valor da força de interação para qualquer valor de R. Como é o cara? Você não vai lá, não? O charuto está te esperando. Senhor Pedro, acho que o senhor sabe, não sabe? Não, senhor. Sabe, sim. O senhor até que era um dos alunos mais brilhantes do nosso curso, mas... de uns tempos para cá, não tira nota maior do que 4. Pois é, senhor. O curso é gratuito para os 20 alunos que se destacam mais. Isto é para incentivar os bons. Mas nós temos um regulamento. 2 meses com média abaixo de 7, o aluno perde a bolsa automaticamente. Aliás, o senhor está a par? Estou, sim, senhor. Foi uns contratempos aí que eu tive. O senhor entende, né? Negócio de contratempo de aluno, eu estou muito por dentro, meu filho. Chama sinuca ou mulher? O senhor joga sinuca? Não, senhor. Pois é. Mas, pô, professor, pode deixar, eu vou dar uma virada. Esta é a terceira vez que o senhor diz que vai dar uma virada. O curso não pode lhe dar outra chance, senhor. Pô, professor, se eu perder esse ano, eu nem sei se eu volto no ano que vem.
Esse negócio de ter que tirar nota acima de 7 é um absurdo. O curso faz isso não é pra ajudar ninguém, não. Pra se promover, pra sair lá no jornal. Fulano e fulano do curso Charuto tiraram o primeiro e segundo lugar no vestibular. É um absurdo isso, pô. Meu querido, absurdo é minhoca, que não tem pé nem cabeça. Vestibular não é absurdo. É uma guerra, a qual, aliás, o senhor acaba de perder, não é mesmo? Aliás, eu já escrevi pra sua família no Nordeste. O senhor não devia ter feito isso sem ter falado comigo. Não admito que o senhor venha me dizer o que eu devo ou não fazer. Seu curso é um roubo, seu charuto fede. Pois eu comprei esse charuto com o meu dinheiro. Ganho honestamente, dando aulas das 6 da manhã até 6 da noite. E o senhor? Ganha dinheiro como? O senhor trabalha? Então vai trabalhar para pagar o curso. E a garota? Valeu a pena? É uma dessas gracinhas que andam por aqui? É isso mesmo. Mocidade é pra isso. Ela é boa de cama? Ah, vá merda! Não vou, não. O senhor é que está nela há muito tempo. Volte no próximo ano. Alô? Não, Maria não está, não. Saiu. Pode deixar. Não, não, o senhor está, não. De nada. Era pra mim. Você está molhando o chão todo. O que é que você pretende fazer, minha filha? Fazer? Casar com esse menino? Não sei. Esse Pedro é irresponsável. Nem estudar mais está estudando. Você andou xeretando a minha vida. Xeretando, não. Eu não vou permitir que você se encontre com esse menino. Isso está claro para mim. Proibir é coisa de gente burra. Me respeite que eu sou sua mãe. Então me respeita também. Já é 1h30. Você não vai à aula, não? Pra quê, pô? O charuto cortou minha bolsa mesmo. Tá na fossa, hein, bicho? Você quer um companheiro pro porre, pode contar comigo. Oi, cabeção. Oi. Telefonei paca, que houve? Deu maior bolo lá em casa. Tchau. Deu maior bolo comigo também. O charuto me cortou a bolsa. No duro? É, pode crer, estão cortando a nossa. Pô, sem essa. Isso mesmo, sem essa. Thank you.
Que dia lindo! Que lugar lindo! Que vizinhos lindos! Bom dia, só! Olha lá o homem nu! Ai, meu Deus do céu! Não! Olha a velha, que grilo, me dá esse lençol aí. Espera aí. Coração de Jesus, vem cá, meu filho. Olha lá o homem. Tá nu, olha. Ajuda aqui, pô. Não, ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Nossa. I'm wandering round and round, nowhere to go. I'm lonely in London, London, it's lovely so. I cross the streets without fear, everybody keeps away clear. I know no one here to say hello. I know they keep the way clear. I am lonely in London without fear. I'm wandering round and round, nowhere to go. Why, oh my eyes go looking for flying saucers. Fone? Não. Mentira. Nem um pouquinho. A gente podia fugir e viver junto. Mas isso já fizeram paca no cinema e nos romances. Nunca dá certo. Nunca. Thank you.
acabou. Mas não faz mal, ainda tem cigarro e caramelo romiloso. Ah, então tá ótimo. Engraçado. Que fome. Puxa, que fome. Não sei, não quero saber e tenho raiva de quem sabe. Muita raiva? Um caminhão de raiva. While my eyes go looking for flying saucers in the sky. Boa tarde, eu sou o representante dos eletrodomésticos Arno. Nós temos vários planos de pagamento para oferecer aos senhores e temos a certeza de que um deles se enquadrará perfeitamente no vosso caso. Cada um tem suas particularidades, dependendo, evidentemente, do tipo de aparelho a ser encomendado. Basta entrar o primeiro cara desconhecido aqui para a gente sentir que é besteira isso que a gente está fazendo, né? Besteira não, mas... Tem uma coisa aqui que eu não te mostrei. Foi meio sujeira minha não mostrar. Mas agora... Que é? Telegrama que eu recebi de casa. Que diz? Pra eu voltar. Acabou o dinheiro. Meu pai não manda nem mais pro aluguel, nem pra nada. Esse tempo todo o telegrama estava aí? É. E você? O quê? Vai voltar? Que eu posso fazer sem dinheiro? Quando? O quê? Que o quê, Pedro? Voltar. Acho que logo, né? Tem dinheiro? É isso, meu pai mandou. Ah. E nós? E nós o quê? A gente. A gente sabia de tudo. Sempre. E você? Eu indo embora assim, e você? Eu nada, Pedro. Esquece isso. É melhor a gente ir embora. Thank you.
Tava bom, Cabo Frio? Tava. Você não foi a Cabo Frio, nem tinha combinado ir. Agora você já mente? Maria, eu estou falando com você. Não seja mal educada. Que negócio é esse de mentir pra gente? Sumiu uma semana de casa. Você mentiu. Deixar seu pai e sua mãe na aflição? Quando eu soube que você não foi para Cabo Frio, como é que você pensa que eu e seu pai ficamos? Hein? Não pensou nisso? Até pro necrotério nós telefonamos. Cabeça oca. Irresponsável. O que é que esse Pedro te põe na cabeça? Hein? Mas o que é que você está fazendo? Vai sair de novo? Mamãe, não tem mais Pedro, não. Missou. Voltou para a terra dele. Vou para casa de um amigo. Não precisa se preocupar, não. Cheguei a desucrinar minha vida e a de vocês. Não precisa telefonar pro necrotério mais, não. Depois eu telefono, pode ficar tranquilo. Não sou responsável, não. Ei, Maria, como é que é? Foi legal? Puxa, eu procurei emprego o dia inteiro, não arranjei nada. Tô no maior prego. Não tem nada, não. Amanhã eu falo com a Marília. Vai ter uma liquidação na loja dela. Ela vai precisar de gente. Sabe, a liquidação é o maior barato. Você fica 12 horas de pé atendendo a todas as granfinas caretas da Guanabara. Mas olha, o negócio é o seguinte. Você podia dormir lá no quarto de empregada? É que eu trouxe um amigo aí, sabe? Só por hoje. Não leva mal não, tá? Ah, não tem problema. Oi. Oi.
encontrei Carminha outro dia. Ela disse que você agora é independente. Dependente do quê? Não sei. Achei a Carminha meio abatida, mas você tá ótima. O Zeca disse que você tá uma catedral. Olha que ele entende catedral, hein? Você continua estudando? Continuo. Você que não foi mais aula de francês. Aquela aula dava um pouco no saco, né? Você vai pra onde? Pra lugar nenhum. Te levo, que eu tô com o carro ali. Não, deixa. Você tá com o pessoal aí. Você tá morando aonde? No apartamento de uma amiga, Jerusa. Ah, Jerusa. Tô precisando ajudar lá no aluguel. E aquele negócio que você aprendeu pra lidar com criança? Recreação e didática infantil. Criação e didática infantil. Você sabe fazer isso mesmo? Fiz um estágio, foi direitinho. É difícil arrumar um emprego nisso? Depende, pra ser uma seca é fácil. Agora, pra ganhar grana mesmo, não é mole. Olha, capaz de eu ter um troço aí pra você, hein? Tem uma amiga minha que tem uma escola. Se você quiser, eu falo com ela. É, não custa tentar. Oi, tudo bem? Essa é a moça que eu te falei, a Maria. Estou precisando de uma pessoa para dirigir a parte de recreação. Fantoches, jogos, modelagem, essas coisas. Fantoche eu aprendi, modelagem são mais aulas. Vamos dar uma olhada. Vamos lá. Dona Maria, carta para a senhora. Eu não queria te escrever. Prometi para mim mesmo que não ia te escrever. Todo dia de manhã eu acordo e prometo isso. Depois vou encontrar meus amigos daqui. Nós estamos formando um time de futebol. Depois a gente almoça, de tarde a gente senta no banco da pracinha e fica falando besteira e de futebol. E eu dizendo para mim mesmo que não vou te escrever, que é besteira, não adianta. No dia seguinte, eu digo que não vou nem pensar em te escrever. Encontra os amigos e sabe o que a gente faz? Isso, joga futebol. Agora eu tô entendendo por que o brasileiro é tão bom de bola. É fossa. Fossa de não poder fazer o que quer. Não fazer o que quer mesmo. Isso é que devia ser proibido. Isso faz mal. Daí a gente acaba jogando futebol muito bem. Hoje então, eu resolvi te escrever para dizer que não vou te escrever. Eu não vou conseguir te esquecer não, Maria. Mas no ano que vem não vou poder voltar para o Rio. O velho não está bem, nem de saúde, nem de dinheiro. Eu não passar no vestibular foi duro para ele. E eu só fico pensando no que te fiz, ou no que fiz conosco. Eu não vou te esquecer, não. Ano que vem não posso voltar para o Rio. Eu não vou te esquecer, não. Ano que vem não posso voltar para o Rio. Ah, Maria, Maria. Hein, Carminha? Esse negócio me fez perder 10 anos de vida. Mas é assim mesmo, minha filha. Quantas vezes já discutimos isso? Para essa garotada de hoje, isso é natural. Eu sei que é normal. Para mim tinha que ser tudo de véu e grinalda. Besteira.
Você precisa parar de viver a vida da tua filha para viver a tua. Senão, você estraga as duas. Nestes 10 anos, você só fez querer saber se a Maria foi convidada para a festa da Terezinha Marcondes ou não. Se o cabelo dela é mais bonito, longo ou curto. Se ela se divertiu ou não em Cabo Frio. Se ela vai casar com o Fernando ou não. Acho que eu vou voltar para o escritório. Não vai não, Carminha. Não vai não. Maria na escolinha. Tá dando uma de mestre eficiente. As crianças estão adorando ela. Maria resolveu dar uma de pedagogia moderna. É, o negócio não é ensinar nada, não. É fazer a garotada usar a cuca. E dar grana também. Olha só o barraco. Ah, isso é calúnia. Você sabe, isso aqui é do meu tio. Não ganhou com escolinha, não. Foi roubando mesmo. E roubava em que ramo? Especulação imobiliária. Quem construiu metade de Copacabana foi ele. Quando ficou inabitável, ele começou a destruir Ipanema. Um dia ele olhou lá para baixo e falou: que merda de cidade nós fizemos. Arrumou as malas e se arrancou para a Suíça. Preguiçosa, preguiçosa. Pensando. Em Pedro? Acho que não. Não sou muito chegada a esperar um troço que não pode acontecer. Não é a minha. O que é que você quer, hein? Não sei. Tô por fora, mas qualquer coisa sem fossa, sabe? Sem fossa. É. Sim, faça um bom programa. Vim só para umas coisas. Thank you.
é que vai vivendo a nossa menininha independente? Vivendo. Quando você quiser voltar, pode voltar, Maria. Isso aqui é a tua casa. Não interessa se você está com Pedro, Paulo, com as pílulas. Se teu namorado mora longe. Nós queremos é você feliz. E perto de nós, se possível. Agora, não diz nada pra tua mãe que eu te falei isso, né? Sabe como ela é. Maria. Vem cá. Eu entendo, minha filha. Você quer viver a vida da maneira que você acha mais certo. Tá certo. Eu sinto muita saudade de você. Você pode voltar para casa quando você quiser. Tá bem? Eu sinto muita falta de você. Mas não demora. Mas não diga nada a seu pai. Sabe como ele é. Quer casar comigo? Quando? Sempre. Não, Fernando. Vamos ficar como nós estamos, para ver o que dá. Não quero errar nisso. Você já vai embora? O que há com você, Maria? Você já vai embora? Eu preciso parar uns tempos de te ver, Fernando. Precisa? Que negócio é esse? O que quer dizer precisa? É assim, Fernando. Não complica mais as coisas, não. Complicar? Você está muito enganada, Maria. Você não é o centro do mundo, não. Não vem pra cima de mim com esse papo de garotinha que sabe todas as coisas. Eu nunca disse nada disso. Disse sim. Você ontem me falou que queria ficar comigo. Hoje não quer mais. E amanhã? Não me mete mais nisso, não.
pensando, você tem razão. Eu não fui legal com você. Não fui legal mesmo. Não dá nem pra consertar. Tchau, Nando. Tchau, Maria. Maria tá aí? Quê? Não. Tem certeza? Se não tivesse, não dizia. Não sou maluco. Melhor, pois é com o senhor mesmo que eu quero falar. Eu sou o Pedro da Maria, da sua filha. Escuta, meu caro, pode crer. Eu tenho que ver a Maria, quer dizer, eu tenho que ficar com a Maria, sabe? Eu vim porque eu resolvi voltar. Ficar porque... Ficar, sabe? Sei lá. Se a gente quiser, um dia a gente vai ter família, geladeira, televisão... Filho, ralador de coco, esses baratos todos. A gente tá sabendo. Sabendo mesmo. A Maria tá na rua Prudente Borás, 385, apartamento 101. 102. Thank you.
aguentei mais, tinha que Pedro, te ver. Pedro, sou louco, como é que o você teu pai me pai não é maluco, eu não. Podia mais ficar sem a tua você. Mãe disse que você fica junto. Esse mês eu começo um curso, telefonei pro Charuto. Aqui, o Charuto disse que se eu tiver a fim de estudar... Claro que ele te dá uma bolsa. Vou morar com cabeção de novo e depois... A gente tem cabeça no lugar. Não vou ficar sem você, não. Televisão, geladeira, rala de vamos acordar aí, olha logo, sai daí, vai pra lugar. Vambora, que grilo, rápido, já tá demorando muito. Vamos lá, cabeção, pô. Vamos logo, pô. Ih, que grilo. Vai logo, apareceu. Utilidade, utilidade. Vamos lá, vamos lá.